Grande final da torneio aqui, Pedra de Guaratiba. Thiago na final. Placar 1-0. Quem faz 2? Fofolete na final. A emissão vai ser direta para o YouTube do Cabeludo Snooker. Um abraço aí para Evaldo do Castelinho Bar. Thiago fazendo a aproximação das bolas para caçar. O Folete fazendo o estudo da análise total do jogo. Está de sinuca. Bola boa. Coisa ruim matou. Só tá com uma bola, coisa ruim, mas tá de sinuca. Fofolete coisa versus coisa ruim. Falta, mas Fofolete está de sinuca. Parada. Coisa ruim, aproxima a bola dele, vem da caçapa. O Colete se encontra numa situação delicada, apesar de estar 1-0, essa partida está muito difícil para ele. Virar esse jogo é uma atitude de leão. O jogo está tenso. Coisa ruim tá feliz. Coisa ruim tá confiante nessa partida. Vamos
menos atacada. Aproximar para ver o gosto de coisa ruim. Thiago tem direito a tirar uma bola. Fofolete tem direito a tirar uma bola. Tá escolhendo. Dãozinho no jogo. Definiu. Vai pro ataque. Primeiro a ele também tirou sem querer. A gente foi porque ele tirou também com a mão. Não estava ali. Devia ter a mão e tinha que ter a mão na bola. A gente deixa a primeira vez, a primeira vez tem que botar a mão. Que eu até não entendi, porque ele fica deixado com a mão. Um jogo mais a segunda vez. Fofolete recebe a advertência por ter colocado a mão na bola. Cartão amarelo. Na segunda ele perde a partida, se houver. Vamos ao jogo. Bola muito boa. Atenção, pode ser a bola do ouro. Valendo R$1.000. Valeu. Campeão, Thiago. Campeão do torneio da Pedra de Guaratiba. Vice-campeão, parabéns. Coisa ruim, vice-campeão. Final do torneio. A galera aí, ó. Um abraço aí pro canal do Cabeludo, Castelinho Bar. Turma do Jaé. Já acabou aí. Já acabou aí. Chegou o torneio. Alô, Thiago. Manda um abraço pra turma da, do Snooker. Ô, Rio de Janeiro. Galera. Valeu, Cabeludo, Fedorento. Levamos. Daqui a pouco vem a foto com o troféu. Valeu.